você disse que na sua vida nada acontece de interessante? Você está errado. Já reparou que para uma criança, desde coisas pequenas até grandes coisas, são tudo interessante para ela? É por isso também que vários sábios antigos, eles falam pra gente imitar elas, né, as crianças, porque elas são curiosas e sempre procuram descobrir as coisas. E tudo pra elas é interessante, é por isso que elas são bem mais felizes que um adulto, né? Na vida de uma criança, tudo é novo. Logo, mais interessante também. Então, você só precisa resgatar essa simplicidade que elas têm. Você perdeu com o tempo. Então, galera, nossa, calma aí. Como eu tava dizendo, todo mundo tem um amigo que normalmente, quando ele tá empolgado com uma coisa, você olha assim e você acha nada a ver, sabe? Isso aí é a mesma coisa que eu expliquei atrás, sabe? Ele vê umas coisas, ele tem ainda simplicidade e ainda vê, ele consegue transformar as coisas em uma coisa incrível, sabe? Pra vocês terem um dia bom, diferente, especial, você precisa aprender a fazer isso. Entender que tem sim as coisas especiais no dia, sempre tem uma coisa diferente, legal pra você ver. É só você prestar atenção e valorizar cada coisinha, entendeu? Então, se você gostou aí, se você gostou do vídeo, de repente, compartilhe pra algum amigo seu, deixa o like aí embaixo. E é isso, se inscreve no canal se quiser ver mais vídeos dos meus. E é isso. E é isso de novo. E é isso.